mágico e misterioso. O primeiro museu dos Beatles do Brasil encontra-se aqui em Gramado, no Rio Grande do Sul. Exatamente isso. A gente consegue fazer um tour desde o pré-Beatles, que é lá na infância, bem no comecinho, passando por uma história de como eles se conheceram, como formaram a banda, lançamento de primeiros discos. Inclusive, aqui a gente vai encontrar fitas cassete, gente, muito antiga, que é lógico, muita gente agora, principalmente as crianças, jamais ouviram falar. É claro que tem mais, quem tem mais de 30 anos já ouviu falar. Mas você vai fazer um tour aqui, é super bacana, porque a gente consegue interagir com os reis do exatamente isso. Os Beatles são uma lenda viva que a gente não pode deixar morrer nunca, não é mesmo? Várias curiosidades a gente encontra por aqui, mas uma delas, você sabia que a primeira música escrita por um Beatle foi feita pelo Paul McCartney? Exatamente isso. E aí a gente consegue, é claro, saber um pouquinho mais dessa história toda, desde a briga que houve entre Paul e John Lennon, como eles se separaram, como a banda acabou, os Beatles acabaram em 1970, mas eles continuaram, todos eles, cantando em carreira solo. É claro que em 1970, muita coisa aconteceu de lá pra cá, né? Nós temos apenas dois Beatles vivos hoje em 2017, que é o Ringo Starr e o Paul McCartney. O George Harrison, que fazia parte da banda, ele morreu em 1970 com um câncer no pulmão, e o John Lennon, é claro, como todos sabem, foi assassinado chegando em sua casa com sua esposa Yoko Ono, onde tinha um que se dizia fã, mas que deu vários tiros pelas costas e assim o assassinou. Enfim, a gente conhece aqui muito dessa história, é super bacana. Tem momentos que a gente chega até a se emocionar. Primeiro museu dos Beatles aqui em Gramado, no Rio Grande do Sul. Mágico e misterioso. Vamos conhecer? Such a feeling that my love inside. It's such a feeling.